Boa tarde, segundo ano B. Hoje a nossa primeira aula de ciências tem o tema O que é saúde? Hoje é dia 26 do 8 de 2020, 26 de agosto. Essa é a rotina da nossa primeira aula. Vamos ver o que é saúde. Explicação da apostila, terceiro volume, página 21. Conhecendo diferentes tipos de saúde, por que devemos tomar vacinas, campanhas de prevenção a doenças. O que é saúde? Vamos lá, Milena, quer fazer a leitura? Não estamos na apostila, tá? Quando for a apostila, vai aparecer no cantinho da sua tela aí. Vamos lá, Milena. Durante muito tempo, a saúde foi entendida Só um minutinho, Milena. Peraí, tem um colega com o microfone habilitado e a gente não consegue te ouvir. Vamos esperar um pouquinho. Quem estiver com problema na conexão, como a tia Camila teve no início, é só sair da sala e voltar. Tá? Vamos lá, desabilitar os microfones para darmos continuidade à nossa aula. Pode prosseguir, Milena. Espera aí um pouquinho que ainda tem colegas com microfone. Tá. Vamos esperar. Vamos lá, Milena. Só um pouquinho. Vitor, eu acho que é o seu, Vitor. Microfone que está habilitado. Liguei sem querer. Tá joia. Vamos lá, Milena. Vou começar de novo. Por favor. Durante muito tempo, a saúde foi entendida simplesmente como o estado de ausência de doença, considerada insatisfatória esta definição de saúde foi substituída por outra que engloba bem-estar físico, mental e social. Muito obrigada, Milena. Então vamos lá, hein? Durante muito tempo, a saúde foi entendida simplesmente como estado de ausência de doença. Considerada insatisfatória, essa definição de saúde foi substituída por outra, que engloba bem-estar físico, mental e social. Então, ó, saúde, além de estar livre de doenças, também precisamos cuidar do nosso bem-estar físico, mental e social. Vamos lá, hein? Chegamos na nossa apostila, página 21. Acompanhe aí, junto com a tia Camila. Sofia pediu a palavra. Quer fazer a leitura, Sofia? Sim. Vamos lá. A saúde não significa apenas a ausência de doença. É também o bem-estar do nosso corpo e de nossa mente. Além disso, devemos nos sentir... Só um minutinho, Sofia. Isaac, lembra de desabilitar seu microfone, por favor. Isaac. Sofia, continua pra gente aqui, ó. A partir dessa palavrinha, além disso, vamos lá. Além disso, devemos sentir bem com as pessoas e o ambiente, a nossa volta.
Vamos lá, então, ó, Sofia acabou de ler, hein? Ter saúde não significa apenas a ausência de doenças. É também o bem-estar do nosso corpo e da nossa mente. Segundo ano B, vamos se concentrar. Nós estamos na nossa aula de ciências. O chat é para tirar dúvidas, ok? Vamos lá? Tia Camila já explicou para vocês. Vou voltar, hein? Ter saúde não significa apenas a ausência de doenças. É também o bem-estar do nosso corpo e da nossa mente. Além disso, devemos nos sentir bem com as pessoas e o ambiente à nossa volta. Assim, de acordo com essa definição, ter saúde é... Primeira imagem, Ana Cecília, faz a leitura da legenda, por favor. Tia, se sentir feliz em grande parte do tempo. Isso, muito obrigada. Se sentir feliz em grande parte do tempo. Segunda legenda, Betina, quer fazer a leitura? Vamos lá. Lembrem de desabilitar o microfone, por favor. Vamos lá, Betina. Viver com outras pessoas há grandes problemas. Isso. Então, ó, segunda legenda, hein? Conviver com outras pessoas sem grandes problemas. O que a tia Camila falou no slide anterior sobre o bem-estar social, quando eu consigo conviver com outras pessoas, ok? Vamos lá, hein? Dando continuidade. Ainda na página 21. Quer fazer a leitura, Gabriela, da terceira legenda? Eu quero, tia Camila. Vamos lá, por favor. Terceira imagem, terceira legenda. Tem disposição para realizar as atividades de que gosta. Então, ó, ter saúde também é ter disposição para realizar as atividades de que gosta. Última imagem, vamos lá, Isaac. A legenda da última imagem. Isaac, você me escuta? Sim, dormir bem. Isso, então, ó, dormir bem. Enfim, ter saúde é seu corpo e sua mente estarem bem e você conviver com harmonia com as outras pessoas. Ei, Nicolas. Tia Camila está aguardando os colegas desabilitarem os microfones, tá? Pois não, Nicolas, por favor, repete que a tia Camila não escutou. A Sofia está com o microfone ligado. Então vamos cada um cuidar de si, né? E a tia Camila está pedindo, às vezes quando a conexão está ruim pode acontecer um probleminha. Mas vamos lembrar de desabilitar os microfones. Tem uma pessoa aqui responsável vigiando. Podem ficar tranquilos. Vamos lá, hein? Enfim, ter saúde é seu corpo e sua mente estarem bem e você conviver em harmonia com as outras pessoas. Então, todas essas legendas, todas essas imagens que acabamos de ver representam saúde. Então, saúde não é estar só livre de doenças. É cuidar da mente, é ter disposição para fazer atividades que gosta, é dormir, tá? Então, anotem aí. Alguém, quer, Sofia, quer falar com a tia Camila? Sofia? Alô? Gabriel, a gente te escuta. Você está com o microfone habilitado. Ah... Sofia, você quer falar com a tia Camila? Vamos seguindo, segundo ano. Então, ó, ei.
Tá na Oi. Ei, segundo ano B, tem alguém querendo falar? Vamos lá, então, tentar continuar. Ei. Tá na postinha. Na página 22, eu posso ler? Só aguardar, tá? Segundo ano, olha só, na nossa primeira aula, quem acompanhou a rotina, nós só vamos até a página 21, ok? Apostila de ciências, página 21. Na segunda aula, daremos continuidade ao nosso assunto e às nossas atividades da apostila. Gabriel, você está com probleminha com a conexão? Tá na apostila ou não? Não, não estamos. Agora, lembra de desabilitar seu microfone, por favor? Vamos lá, em segundo ano, conheça alguns tipos de saúde. Como a tia Camila acabou de mencionar, e quem acompanhou a rotina, na nossa primeira aula de ciências, só iremos até a página 21. Pois não, Betina? Pode falar. Não queria falar nada, não. Ah, tá. Vamos lá? Ana Cecília, quer fazer a leitura da saúde física? Sim, saúde física. Refere-se à condição física geral das pessoas. Do corpo e o funcionamento ideal dele. É a ausência de doenças e o bom funcionamento do organismo. Muito obrigada, Ana. Desabilite o microfone. Vamos lá, ó. Saúde física. Saúde física refere-se à condição física geral das pessoas, a qualquer momento. É o bem-estar do corpo e o funcionamento ideal dele. É a ausência de doenças e o bom funcionamento do organismo. Como a tia Camila falou para vocês ontem, não precisa ter vergonha se errar uma palavrinha, se der uma resposta errada. Nós estamos aqui juntos para aprender. Errar, todo mundo erra. Até tia Camila às vezes erra, ok? Não tem problema. Tia Camila gosta que vocês participem. Vamos lá, Isaac, fazer a leitura da saúde mental? Saúde mental. Saúde mental, também chamada de saúde emocional, caracteriza-se por ter um alto nível de autoestima, sentir-se bem consigo. Mesmo ser motivado com a vida e ter objetivos vitais que ajudam a viver os dias com otimismo e esperança. Obrigada, Isaac. Então, ó, saúde mental, também chamada de saúde emocional, caracteriza-se por ter um alto nível de autoestima. Sentir-se bem consigo mesmo, ser motivado com a vida e ter objetivos vitais que ajudam a viver os dias com otimismo e esperança. Próxima saúde, ó, saúde ambiental. Quer fazer a leitura, Maria Vitória? Sim. Vamos lá? Saúde ambiental é aquela que está ligada ao ambiente, Maria Vitória, aqui, ó. Consegue ouvir?
Vamos lá, Maria. Colabora com o meio ambiental, faça sua parte. Isso, obrigada. Então, ó, saúde ambiental, hein? Saúde ambiental é aquela que está ligada ao ambiente em que uma pessoa vive. Colabore com o meio ambiente, faça a sua parte. Vamos lá? Saúde alimentar? Quer fazer a leitura, Gabriela? Gabriela está na sala? Me escuta? Então, posso ler? Quem pediu foi a Ana. Espera um pouquinho, Ana. Gabriela, você quer fazer a leitura sobre a saúde alimentar? Vamos você, Ana, Cecília, então, por favor. Saúde alimentar. Saúde alimentar está relacionada aos nutrientes que ingerimos e às quantidades que ingerimos. Bem, como às vezes em que fazemos. Isso, muito bom. Obrigada, Ana. Então, ó, vimos sobre saúde física, saúde mental, saúde ambiental e saúde alimentar. Vamos lá, hein? Saúde social. Você já conhece algumas atitudes que ajudam a cuidar da sua saúde. Mas há também atitudes que ajudam a cuidar da saúde coletiva. Isto é, da saúde de todas as pessoas de uma região. O governo é um dos responsáveis por ações que buscam manter a saúde coletiva como tratamento da água e a realização de campanhas de prevenção e doenças. Vamos lá? Levantou a mão Betina primeiro, depois o Vitor. Você quer falar, Betina? Sim. Vamos lá. Na página 23, número 1, eu posso ler? Segura aí. Você, Vitor, quer falar? Eu falei um oi. Ah, oi. Ok. Ah, e você, oi. Isaac? Okay. Lembra de desabilitar o microfone. Você, Isaac, quer comentar? A gente, nessa aula, só vamos à página 21? Eu disse isso, né, Isaac? Mostrei na rotina também. Vamos lá? Isabelle, quer falar? Eu quero falar. Pode falar. Não consigo te ouvir, Isabelle. Vamos lá, hein? Por que devemos tomar vacinas? Vamos lá? Algumas doenças podem ser evitadas com a aplicação de vacinas. Existe uma lista de vacinas fornecidas pelo governo que todas as pessoas devem tomar. As primeiras vacinas são aplicadas nos primeiros meses após o nascimento. Algumas devem ser tomadas novamente ao longo da vida. É um documento nosso, né? A nossa caderneta de vacina, né? Vocês têm um livrinho, agora estão mais modernos. Na época da tia Camila, era uma caderneta, era um papelzinho assim, ó. E aí tinha a capa do cartão, né? E aqui dentro, ó. Era uma parte bem grande onde eram registradas as vacinas. Hoje em dia, no cartão de vacina de vocês, tem onde anotar o peso, né? Tem onde anotar o nome do médico, do pediatra, não é isso? Então, é um cartão mais moderno. Tia, posso ler? Vamos lá, Milena, por favor. Campanhas de prevenção e doenças. Campanhas de prevenção e a doenças. As campanhas de prevenção ensinam o que as pessoas podem fazer para evitar uma doença. Essas campanhas são muito importantes e o sucesso delas
depende da colaboração da população. Isso, muito bom, ó. As campanhas de prevenção ensinam o que as pessoas podem fazer para evitar uma doença. Essas campanhas são muito importantes e o sucesso delas depende da colaboração da população. Segundo ano, olha só, a tia Camila vai parar, eu vou combinar com vocês assim. Na hora que a tia Camila, o colega estiver com o microfone habilitado, dando interferência e os demais colegas não conseguem me ouvir, eu vou parar e vou aguardar. E aí o nosso intervalo, nós vamos pegar os minutinhos para terminar a nossa aula. Tia Camila pediu mais de 5 vezes para desabilitar o microfone, senão os colegas não conseguem me ouvir. Vamos lá, hein? Conheça 2 cartazes que fazem parte de campanhas de prevenção contra um mosquito. E aí aparece, ó, uma imagem deste mosquitinho aqui, ó. Vamos lá, hein? Acompanhe aí junto com a tia Camila. Ó, o primeiro cartaz de prevenção. Hashtag Zika Zero. Um mosquito não é mais forte que um país inteiro. Combata o mosquito periodicamente. Então, tem algumas dicas, ó, para combater esse mosquito que transmite a doença Zika. Tampe os tonéis e caixas d'água. Mantenha as calhas sempre limpas. Deixe garrafas sempre viradas. Coloque areia nos vasos de plantas. Retire sempre água dos pneus. Mantenha a lixeira bem fechada. Segundo cartaz, ó, mais uma campanha, dengue. A prevenção é a única arma contra a doença. A melhor forma de se evitar a dengue é combater seus focos. Siga essas dicas. Então, ó, encha de areia até a borda os pratinhos de vasos e plantas. Lave semanalmente por dentro com escova e sabão os tanques utilizados para armazenar água. Não deixe a água da chuva acumulada sobre a laje. Jogue no lixo, todo objeto que possa acumular água, como embalagens usadas, potes, latas, copos, garrafas vazias e etc. Mantenha bem tampados tonéis e barris d'água. Mantenha a caixa de água sempre fechada com tampa adequada. Se você não colocou areia e acumulou água no pratinho da planta, lave-o com escova, água e sabão. Faça isso uma vez por semana. Remova as folhas, galhos e tudo que possa impedir a água de correr pelas calhas. E aí, ó, tem escrito, dengue mata, ok? Uma doença, ó, a Zika e a dengue é transmitida pelo mesmo mosquito. Por isso, devemos fazer a nossa parte e cuidar da nossa casa, das nossas plantas, das nossas caixas d'água. Quem já viu aqui algumas reportagens, esse mosquito, ele deposita, ó, os ovinhos dele na água, saem umas larvinhas bem pretinhas, tá? Tia Camila, graças a Deus, nunca tive nem a Zika, nem a dengue. Mas conheço pessoas pertinho da tia Camila que já teve dengue. E a dengue, ela pode vir a primeira vez, a segunda vez. Cada vez que ela vem mais forte. Então, precisamos fazer a nossa parte. Ei, Gabriela. Sim, eu já tive dengue. É, e você se cuidou direitinho, teve febre... Sim. Isso mesmo. Então, ó, o mosquito transmissor da dengue também é responsável pela transmissão de 2 outras doenças. Ó, Zika e chikungunya. Então, ó, um único mosquito pode transmitir 3 doenças. A dengue, a Zika e a chikungunya, tá? Por isso, campanhas contra a dengue combatem o mosquito, acabam diminuindo os casos das 3 doenças. Então, é importante, hein? A prevenção.
Todos precisam adotar as medidas que impedem a procriação de mosquitos. Fim da nossa primeira aula. Isabelle quer falar? Quer compartilhar? Eu posso